Olá, meus amigos, aqui é o Vovô TikTok. Vou descolorir meu cabelo, pessoal. Vou pintar de azul porque eu consegui 10 mil seguidores no YouTube. Eu fiz uma promessa que se eu conseguisse 10 mil seguidores, eu ia pintar o cabelo de azul. E agora só que eu tenho que descolorir primeiro, pessoal. E aqui eu estou aqui com o Júlio, meu grande amigo de Sorocaba, e vamos descolorir, amigos. Pode começar, Júlio. E é bem geladinho, viu, pessoal? Chegou a gelar até. É, meus amigos, eu fiz a promessa para vocês e estou cumprindo, viu, amigos? Depois do processo, aí eu vou pintar o cabelo de azul com tinta permanente. Tá bem geladinho, pessoal. Nossa! Estou aqui na cidade de Sorocaba, na casa da minha filha. É, pessoal, muito obrigado pelo carinho que eu venho recebendo de vocês nas redes sociais. Obrigado, viu, amigos? Que o Papai do Céu abençoe a cada um de vocês aí. E tá ficando lindo de bonito, viu, amigos? Ficando mais novo em 5 meses, viu, pessoal? É, pessoal, obrigado, viu, amigos, pelo carinho. Tô fazendo esse sacrifício aí para agradecer cada um de vocês, viu, pessoal? Vocês nem imaginam como eu tô feliz, amigos, com o carinho que eu venho recebendo de vocês. Obrigado, amigos. Tá ficando lindo e bonito, pessoal. Tô sentindo mais novo em 5 meses. Tô aqui em Sorocaba, pessoal, na casa da minha filha. 10 mil seguidores, amigos. Estou muito, muito feliz. A minha meta era alcançar 10 mil até final do ano. E pela minha surpresa, pessoal, agora no mês de março eu já consegui atingir a meta. Estou muito, muito feliz. Obrigado, amigo. Está ficando muito bonito, amigo. Está ficando lindo de bonito. Estou sentindo até um galã de novela, pessoal. Ficando muito bonito. Tá esquentando, amigos. Tá chegando a pegar fogo. As lendas do meu cabelo estão estourando que nem pipoca. Obrigado, viu, amigos, pelo carinho de vocês. E é uma sensação muito ruim, amigos. Tá pegando fogo no couro da cabeça. Meu Deus. Tá esquentando, tô saindo até fumaça, pessoal. Obrigado, viu, amigos? Deus abençoe a cada um. E aqui é o processo para descolorir o cabelo. Depois que eu vou pintar, viu, amigos? Mas estou muito feliz com o carinho de vocês, viu, amigos? Estamos juntos, Deus te abençoe muito. Nossa, tá muito legal. Tá ficando lindo de bonito. Aí, pessoal, agora é a touca térmica, viu, amigo? Comprei nos Estados Unidos. Agora é a touca térmica. E vamos ficar aí um bom tempinho e o cabelo tá pegando fogo, amigo. Tá saindo fumaça. Tá saindo fumaça, amigo. É a touca térmica. Tô muito bonito, tô lindo de bonito. O carro de lixo passou, quase que me levou, pensando que era sacolinha de lixo. Obrigado, pessoal. Agora, daqui a pouco, amigos, daqui a pouco o cabelo já vai ficar muito lindo, amigos. Tô muito feliz aí, viu, pessoal? Tamo junto. Agora é só aguardar, viu, amigos? Tamo junto, pessoal. Olá, pessoal, agora já descolori, viu, amigos? Daqui a pouquinho já vou pintar o cabelo, aí vocês vão ver o resultado de azul. Tá lindo de bonito, pessoal, olha como é que ficou.
Tamo junto, viu, amigos? Daqui a pouquinho vou pintar, agora foi descolorido. Agora vamos pintar, aí eu vou colocar para vocês como ficou pintado de azul. Tudo isso para agradecer aos 10 mil seguidores no YouTube em 45 dias, viu, amigo? Tamo junto, pessoal. Já, já vocês vão ver como é que vai ficar. Aguarde um pouquinho aí, amigo. Pessoal, acabei de pintar o cabelo de azul, como eu fiz a promessa para vocês, amigos. E agora tô parecendo o vovô do Felipe Neto, amigos. Obrigado a todos que me seguem aí no YouTube, mais de 10 mil amigos e seguidores. Obrigado, pessoal, paguei a promessa, obrigado do fundo do coração. Que Deus abençoe a cada um de vocês, fica com Deus, amigo. Vovô TikTok, amigos, tamo junto. Tchau, pessoal.